região leste ali do Paraná, parte do Nordeste Paranense também terá condições de chuva fraca ao longo de todo o sábado. As instabilidades devem seguir aqui, principalmente no estado do Rio Grande do Sul, novamente com alguns pontos ali com chuva de forma moderada, porém uma chuva mal distribuída e bem irregular. No domingo, dia 25, aí sim, Rio Grande do Sul, tem grandes acumulados de chuva sendo previstos novamente para áreas mais da fronteira oeste, região noroeste, norte gaúcho aqui. Volumes esses que podem chegar aí até 50 milímetros, então requer bastante atenção, pessoal do estado do Rio Grande do Sul, lá no domingo, dia 25 de junho. Ao longo do domingo, as fortes chuvas devem seguir aí, atingindo grande parte do Rio Grande do Sul, se espalhando já para Santa Catarina, pegando o oeste, sul do Paraná, leste paranaense, e também até o final do domingo, as instabilidades se espalhando aqui por mais áreas do Paraná, deixando o tempo instável em Santa Catarina e todo o estado do Rio Grande do Sul. Semana terá temperaturas mínimas aí bem agradáveis, tanto durante a madrugada